Você sonhou com absorvente? Aqui em cima, no card deste vídeo, eu tenho a playlist Sonhos com Menstruação. Aqui embaixo, na descrição deste vídeo, eu tenho um link que leva você para uma página minha no Blogspot, onde todos os meus vídeos estão em ordem alfabética, o que facilita a sua pesquisa. Ali eu tenho playlists que falam de sonhos com sangue, sonhos com absorvente. Eu tenho todo um aparato ali. É uma série de vídeos que vem a somar na busca pelo aumento do seu saber, pode ter certeza. Tem uma pessoa que sonhou e compartilhou conosco, diz o seguinte: sonhei que estava num banheiro e lá tinha um rapaz. Eu disse que estava menstruada. Ele disse que tinha uma rede de apoio à mulher. Daí eu disse: é mesmo? E pedi um absorvente. Quando ele voltou, eu consegui um absorvente que já tinha. E terminei colocando um absorvente por cima do outro na calcinha. Bom, então ela precisava de um absorvente, mas o rapaz foi lá buscar, ela acabou usando os dois absorventes. Então, isso pode representar para a vida desperta da pessoa que sonha nesse sentido uma sensação de excesso de proteção ou de cautela. A pessoa pode estar se autoprotegendo excessivamente, ou, por uma outra via, ela pode estar tendo ali um excesso de proteção. Tudo que é demais não presta. Tudo tem que ser na medida certa. Se proteger demais também não é positivo. Então, esse sonho pode representar a necessidade de apoio emocional durante um momento de mudança ou de transição na vida da sonhadora. Sonhar que utiliza um banheiro é bom, porque sonhar com banheiro, quando a pessoa usa um banheiro, ela está se livrando de energias negativas. Ela está dando vazão a coisas inservíveis, permitindo a entrada do novo. Um banheiro também pode significar a necessidade que o sonhador tem de se livrar de energias negativas e antigas também. O homem lá que ajuda a mulher pode representar ali um suporte que na vida desperta beneficia a sonhadora. No caso de a sonhadora não estar sendo auxiliada neste momento, mas a partir desse detalhe do sonho, podemos prever que haverá quem a ajude, porque nesse sonho tinha alguém para ajudar ela, tinha alguém para socorrer ela. Então, na vida desperta, ela também vai encontrar apoio. Com certeza, ela está querendo resolver algo que é impactante na vida dela, algo imprescindível, algo irremediável, algo que é inadiável. E o absorvente pode simbolizar a necessidade de proteção e segurança emocional durante esse período de transição aí e de resolução que a sonhadora precisa passar. É um sonho positivo porque acabou tudo bem. Alegre-se e agradeça de coração, porque você, qual é o meu conselho para quem sonha nesse sentido? É que tome cuidado com excessos, não cometa excessos. Porque a partir do momento em que os excessos são percebidos por terceiros, pelas pessoas aí do entorno, a gente pode acabar caindo em descrédito. Prezado internauta, eu quero que você largue um belo sorriso no seu rosto, porque quando você vem para o meu canal, você vem para uma frequência do bem. O seu pavilhão mental passa a ser iluminado, vai clareando mais e mais à medida que você se permite ser iluminado. Porque o escopo espiritual do meu trabalho aqui no YouTube prospecta o bem para todos, indistintamente o amor cristão. E não todo poderoso só para um, ou só para mim, ou só para um grupo de pessoas. Tão somente por esse poder de empatia cristã divina, você sai sim do meu canal poderoso, preparado como um cavalo de corrida para vencer? Pode ter certeza. Obrigado pelo seu like, se inscreva no meu canal e ative o sininho para me seguir, porque quem me segue, segue o bem. E bote um sorriso largo no seu rosto, porque se você chegou no meu canal é porque vocês são os sonhadores mais amados da Via Láctea. Porque o meu trabalho eu faço sempre com muito, muito amor. Muita gratidão mesmo por assistir aos meus vídeos.